Olá, sou Gabriela Gomes, sou aluna bolsista do projeto de extensão Neurosaúde, Neurociências e Prevenção de Estresse para a Comunidade. Sou aluna do curso de Ciências Biológicas, licenciatura, reta final do curso, e juntamente com o professor coordenador Luiz Lopes e as alunas Talita e Tamires, que são alunas voluntárias do projeto e também estudantes do curso de Ciências Biológicas, também na reta final, somos da equipe, né, Neurosaúde. É um projeto de extensão que visa levar para a comunidade informações de neurociência, fisiologia e bem-estar emocional, né? É um projeto totalmente online, gratuito, que visa auxiliar, né, as pessoas a lidar melhor com transtornos psicossomáticos, como, por exemplo, estresse, ansiedade, que estão tão presentes no nosso dia a dia, principalmente nesse momento em que estamos passando de pandemia, Covid-19. E é um projeto que visa atingir vários públicos, como vocês vão notar, né, nos nossos resultados, que foram atividades realizadas, né, no projeto de extensão até o momento, iniciando, né, pelo Mindfulness para Zumbido, que já foi uma segunda edição que a gente realizou dentro da extensão, né, que é justamente a gente reuniu um grupo de pessoas que possuem o transtorno psicossomático auditivo, que é o zumbido, é um incômodo, né, auditivo. E a gente levou para essas pessoas práticas, né, de regulação emocional, como o Mindfulness, que visa focar na respiração no momento presente, e foi em parceria, né, foi um curso com parceria com a professora Marine, do Laboratório de Fonoaudiologia da própria UFPB também. Foi um curso oferecido para essas pessoas que teve duração de 4 semanas, onde cada uma dessas semanas foi levado para elas, disponibilizado para elas um vídeo contendo uma prática de mindfulness gravada pelo próprio instrutor de mindfulness, que é o professor Luiz, e junto desse vídeo foi elaborado por nós, as alunas bolsistas e voluntárias, 4 cartilhas, né, acompanhando essas práticas. Essas cartilhas informativas, elas contêm informações da prática da semana ser realizada de mindfulness, contém práticas de bem-estar e informações acerca do processo auditivo e do zumbido, para que as pessoas, os participantes, entendessem melhor fisicamente o que estava ocorrendo com eles, né? Então, no fim dessas 4 semanas, a gente teve alguns depoimentos em que eles relatam que diminuiu a percepção do zumbido a partir das práticas de mindfulness, e o quanto as cartilhas informativas auxiliaram eles no entendimento, né, do que acontece com eles fisiologicamente, né? Fazendo essa relação com a neurociência, o fisiológico e a regulação emocional. E agora também vai dar continuidade às nossas outras atividades realizadas. Olá, eu sou a Tamires e, como a Gabriela falou, eu sou aluna voluntária do projeto de extensão Neurosaúde e agora eu vou dar continuidade nas nossas atividades que foram desenvolvidas durante esse ano. Uma delas foi o Instagram do laboratório, né, do Lecopse, em que seguimos abordando em posts uma linguagem acessível para todos. E também desenvolvemos posts fixos como o Lecopse Flix, que são indicações de filmes e séries para os nossos seguidores, e também o Neurocuriosidade, o post da semana, que aborda assuntos sobre neurociência e mindfulness. Também criamos posts temáticos, seja sobre datas comemorativas ou então sobre datas de relevância, né, para a comunidade, como vocês podem ver na apresentação, e também posts que traz uma certa reflexão, como Neurospiração. Já nos projetos, né, na divulgação de projetos, nós abordamos trabalhos desenvolvidos pelos nossos pesquisadores da pós-graduação do Lecopse, como a elaboração do aplicativo de medir os níveis de estresse e também as duas páginas de Instagram de projetos dentro do laboratório, como o Criatividade Plena e também o Parentalidade Plena. E a gente também divulgou projetos nossos e também as nossas participações em programas de TV, em podcasts e também em lives do Instagram. E aí, né, como continuação do projeto, a gente visa, né, dar continuidade a essas divulgações científicas de projetos de dentro do laboratório, que a gente tenta fazer link com a extensão, né, como a Tamiris relatou bem.
E também a gente pretende elaborar cursos, né, novos cursos gratuitos, né, que sejam abertos ao público e à comunidade, no âmbito da relação, né, de mindfulness e regulação, né, do estresse. A nossa equipe, né, Neurosaúde, né, o professor coordenador Luiz, eu, aluna bolsista Gabriela, e as alunas voluntárias Tamires e Thalita. Infelizmente, Thalita não pôde estar presente na gravação, mas ela contribuiu fortemente, né, para a execução de todo esse projeto também, né? E os nossos agradecimentos ao projeto Neurosaúde, ao laboratório Lecops, ao qual o Neurosaúde é vinculado, juntamente com o professor coordenador Luiz Lopes, o qual a gente agradece, né, aqui também imensamente. Agradecemos à UFPB, à PROEX e ao Encontro Unificado.